Fala galerinha, Maia para mais um vídeo no canal. Quem não me conhece, eu sou Marcelo Maia. Estamos postando um vídeo aí toda semana, 2 a 3 vídeos por semana e um por dia, né? Shorts, aquele vídeo curto, enfim. Nós trabalhamos aí no setor de autopeça, de reposição de peças automotivas e a gente deixa aí quase sempre uma dica importante para você que procura soluções para o seu carro ou para empreendedorismo, para você que quer montar uma autopeça. A gente deixa sempre muitas dicas aí. E o pessoal tem me perguntado no Instagram, para quem não conhece meu Instagram, tá aqui em cima, é maia.emp, estamos aí com mais de 160 mil seguidores, eu não sei quando você for ver como é que vai estar, né? E o pessoal tem me perguntado no Instagram o seguinte: Maia, eu tenho um carro motor AP, né? A maioria fala do sistema do motor AP, e a correia fica cantando, né? A correia fica deslizando. E já trocaram correia, já trocaram várias coisas e não resolveu. E o que pode ser, né? Inclusive esses dias uma pessoa me comentou o seguinte: Maia, me cobraram R$240 fora a mão de obra, só para trocar uma peça, é isso mesmo e tal? Então, o que eu tenho a te dizer? Primeiro, antes de qualquer coisa, eu queria te pedir com jeitinho e carinho que você pudesse curtir. É rapidinho, é de graça. Curte, se inscreve no canal e ativa esse sininho para você receber as outras novidades que a gente está botando sempre no canal aí, né? Que pode servir para você. E automaticamente o YouTube vai entender que esse vídeo é relevante, vai transmitir para outras pessoas também. E eu te agradeço muito por isso. Dando continuidade, eu vou te apresentar aqui o que pode acontecer. Se a sua correia, você já trocou, colocou correia nova, né? No caso motor AP, né? A maioria deles usa 6PK 2245, 2272, dependendo do modelo e ano. Ela é uma correia muito grande, que normalmente se o carro for completo, ela toca tudo ali, né? Ao mesmo tempo. Então o que acontece? Se a correia estiver deslizando, você já trocou correia, não adiantou, pode ser o tensionador, tá? Isso aqui é um tensionador do motor AP, da correia, pode ver, né? Então ele tensiona, as polias são essas, e esse tensor aqui, ele tem uma mola aqui, ó. Ele tem uma mola que tensiona e faz com que a sua correia trabalhe firme, tá? Ela trabalhe sem deslizar. Então, se esse tensor tá com a mola cansada, você vai ter que trocar o tensor, tá? E aí vai resolver o seu problema. E realmente esses tensionadores aqui, ou tensores, como você quiser, eles não são baratos, tá? Eles são uma peça de alumínio ou antimônio e custa em média aí, eu tenho aqui ele da marca Zen, ó, a R$259 e chega a custar até R$350 dependendo da marca. Essa marca me atende muito bem aqui, tá? Agora, Maia, um problema meu não é o que está cantando, não é a correia, é o rolamento do tensionador, segundo o mecânico falou. Aí o que acontece? A maioria troca essa polia aqui, ó, tá? Essa polia se vende cerca aí de R$60 a R$90, R$40 a R$90 uma polia dessa, tá? Só que você pode muito bem, em vez de trocar a polia, você trocar esse rolamento interno aqui, ó, solta esse parafuso e troca esse rolamento interno, né? Que ele é baratinho. Você vai trocar e você vai botar um rolamento desse aqui, ó, vou abrir para você ver. Um rolamento 6203, tá? Rolamento 6203, já anota aí, vou botar na telinha aqui para você. É um rolamentozinho pequenininho assim, ó. Você troca esse rolamento e ele pega aqui dentro, ó, da polia, tá? Vai se trocar na prensa e vai parar de fazer o barulho de rolamento cantando, tá? Não é a correia. Se o seu problema é rolamento cantando, você vai trocar isso aqui. Ou se está trancando, pode acontecer isso também. A correia está deslizando porque uma polia dessa aqui não está girando com facilidade, ela está trancando o rolamento. Então aí sim, você vai trocar o rolamento, você vai pagar aí R$20, R$24 num rolamento desse, em vez de pagar R$60, R$90 numa polia. Ou pagar, tem mecânico que às vezes pede, alguns sem conhecer, né? Para trocar essa peça inteira, R$250 por causa de um rolamento de R$24, tá? Então fica a dica aí, Maia, eu preciso realmente do tensionador. Essa mola desse tensor do meu carro está ruim. Então qual é o código que eu tenho que comprar? Você vai comprar de código ZEN 12784. É o código da Zen, tá? Eu vou botar aqui também na tela, de cabeça agora eu não lembro, mas vou botar aqui na tela aqui o código Nitron, muito conhecido. Aí vai ficar aqui na tela, se você quiser comprar pela referência Nitron também,
Tá bom, galera? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que tenha sido útil para você. Se você gostou e você tem uma ideia ou uma pergunta, coloca aqui nos comentários, tá bom? Porque eu vou pegar o seu comentário e fazer um outro vídeo em cima da sua dúvida. Então, até a próxima e não deixa de seguir a gente lá no Instagram, tá bom? maia.emp, estão em todas as redes sociais, TikTok, Quai, enfim, todas elas, tá bom? Um abraço e até a próxima.